Fala aí galera, beleza? O vídeo de hoje a gente vai dar uma olhada num Smart Monitor. Esse aqui é o M5 da Samsung, é um modelo de 27 polegadas. É a primeira vez que eu faço vídeo aí sobre um Smart Monitor, né? Que é basicamente um monitor que já vem com um sistema integrado, né? O Tizen da Samsung, bem legal para multitarefas. Então vamos testar ele, primeiro abrir, né? Para ver aí o que vem dentro da embalagem, no conteúdo. Então pessoal, temos aqui ó, um guia rápido de instalação, manual de instrução também, um controle remoto, que é que nem é o mesmo, né, da TV aí, ó, das TVs da Samsung. Veio um cabo HDMI e um cabo de força. A fonte provavelmente fica embutida ali no monitor. Pistão da base e também a base do monitor. Vamos montar, né, para ver como é que funciona. Se você não quiser usar a base original, ele tem aqui padrão VESA, né, para colocar algum suporte. Temos também duas conexões HDMI, uma delas é ARC, que facilita aí a conexão com dispositivos de áudio. E aqui nós temos também duas USBs. A base dele, pelo que eu estou vendo aqui, é bem simples de montar. Basta encaixar aqui, ó, esse pistão, né, e aparafusar aqui na parte de trás para fixar. Depois encaixamos no monitor. Então tem duas ponteiras, é só posicionar e apertar esses dois parafusos. E tá aí, Smart Monitor montado. No caso, a base dele só ajusta na angulação, tá galera? Você só vai conseguir mexer aí nesse ângulo, ó. Pra baixo e pra cima, né, no caso. Pessoal, liguei aqui o Smart Monitor pela primeira vez, eu liguei direto na tomada sem conectar HDMI nenhum, né? O PC tá aqui do lado, daqui a pouco eu vou utilizar ele como monitor. Então vamos escolher uma opção aqui, controle remoto, né? Se você tiver um smartphone, dá pra configurar também. Aqui a gente vai fazer as primeiras configurações, conectar a internet e tudo mais. Vamos dar uma olhada agora no sistema Tizen aqui do Smart Monitor. Ele é bem rápido, tá galera, pra você mexer aqui no controle. Detalhe é que você pode também configurar para usar aqui a TV com o celular. Você pode logar numa conta da Samsung, eles vão pegar suas preferências de aplicativo, né? E tem aqui ó, o Samsung TV Plus com vários canais, né, que você usa via internet. Só que se você quiser utilizar ele como se fosse uma TV normal, ele não tem, né, entrada de antena. Ainda assim, tem vários canais aí no Samsung TV Plus, funciona muito bem, né, via internet. Temos aqui os aplicativos Netflix, Prime Video, Disney Plus, tudo certinho. No cantinho da esquerda, vocês vão ver aqui, ó, galera, que tem o menu de jogos, que tem o Game Hub. Eu vou conectar aqui e mostrar pra vocês como funciona, né? Ele tem aqui o Xbox, o GeForce Now, um tal de arcade que eu não conhecia, né? E tem um outro sisteminha, um aplicativo que já vem aqui instalado. Eu já conectei também o controle do Xbox. Vamos testar isso aí. Galera, olha só que maneiro, cara. Conectei aqui no Fortnite. Tá rodando o jogo liso, liso, cara. Né? E sem nenhum console, nenhum PC, ainda não liguei. Apenas peguei meu controle de Xbox. Conectei aqui direto no USB do monitor. E parei via Bluetooth. E tá funcionando, né? Eu conectei aqui com o cabo só pra não gastar pilha. Cara, funciona perfeitamente como se estivesse aí jogando no console mesmo. Né? O gráfico, claro, é inferior ao de rodar no PC, mas extremamente jogável, cara. Fica bem legal, é surpreendente, cara. É, e assim, a lista lá do Gaming Hub, né, você pode escolher. Tem o do Xbox, que foi o que eu entrei. Só você logar ali, como se fosse um Netflix. Ele vai te pedir para ativar um código no navegador. Né, e pronto. Aí você não precisa nem fazer login, é só colocar o código em algum dispositivo que esteja logado e pronto. Você já vai poder jogar aí. Fortnite é de graça, né? Mas alguns jogos aí, AAA, você tem que ter o Game Pass para poder rodar. Pelo que eu vi, a rapaziada reclama bastante de fila em alguns jogos AAA, jogos recém-lançados ali no Game Pass, né? Mas o Game Hub tá funcionando perfeitamente, cara. A gente tá jogando aqui, né, sem nenhum console, sem nenhum PC ligado. Isso, pra mim, é muito maneiro, cara. E o mais incrível aqui é que não tem delay com o controle,
né? E nem mesmo andando aqui no jogo. A sensação é de estar jogando mesmo em 60 frames, né? Que é a taxa de atualização aqui desse monitor. Eventualmente, eu percebi aqui, principalmente quando você está caindo, né, no mapa, ele fica meio pixelado, mas não trava, tá, galera? Vai diretão. É como se a imagem estivesse ainda recriando. Isso com certeza tem a ver com a tua velocidade de internet, né? Mas jogar aqui a gente consegue de boaça, cara. Muito legal. Muito bem, rapaziada. Agora vamos utilizar o monitor aqui no PC. E um ponto que eu quero ressaltar é a questão de conectividade desse smart monitor. Cara, foi ligar ali o HDMI e ele já pediu para eu selecionar aí, né? Como se fosse um PC. Então aqui a gente já tem... Se eu quiser entrar no PC, é só selecionar e ele já vai ter aqui a exibição do meu desktop, né? Outra parada extremamente interessante é que esse Smart Monitor tem compatibilidade com um Samsung DeX. Portanto, se você tiver aí um smartphone que tenha essa compatibilidade, é só você conectar e aí, ó, iniciar agora. Vamos lá, vamos ver se vai funcionar aqui ao vivaço. E você tem um sistema operacional para utilizar apenas com um celular, né? Isso é muito maneiro, galera. Você pode conectar aqui no seu smartphone mouse, teclado, Bluetooth, né? E utilizar um sistema operacional aí da Google com tudo, né? Você pode entrar aqui no navegador. É uma outra mão na roda aí, se você quiser mais conectividade. Aqui eu vi também que ele tem dois aplicativos. Ó, o Google Meet, que é para reunião, né, e um pacote Microsoft 365, que é Word, né, um pacote Office aqui mais reduzido. Você pode utilizar sem precisar também de estar conectado num PC. E aqui, ó, PC Windows, que você pode utilizar o seu PC de forma remota. Você tem que instalar aí, ó, esse aplicativo, né, tá explicando tudo direitinho. E aí depois você, por exemplo, pode deixar esse Smart Monitor na sala, seu PC no escritório, que você vai ter o seu PC em dois ambientes, digamos assim, né? Isso aqui é muito interessante. Qualidade de imagem. Aqui nós temos um painel VA da Samsung de 27 polegadas Full HD. A densidade de pixel é adequada, tá, galera? Mas não é das melhores, né, para um monitor de 27 polegadas. Mas o monitor exibe cores bem vivas. É um painel VA, né? Bacana até. Não achei cores lavadas. Eu acho que ele é melhor aí nesse aspecto do que muitos monitores white label. E é um monitor 60 Hz, para jogos não vai ser o mais adequado, né? Não vai ser o mais recomendado. Mas ainda assim você consegue jogar tranquilamente e assim, para um uso profissional, claro que não é o monitor mais apropriado em relação à edição de fotos, né? Porque ele não vai exibir aqui cores em 100% sRGB, né? Mas é razoável, tá, galera? Dá para você usar aí tranquilamente para trabalho, para leitura. Ele tem um bom ângulo de visão também, ó, mesmo sendo um painel VA. O que eu percebo é que o painel VA da Samsung, dos monitores da Samsung, normalmente são melhores, cara. Então nessa questão de qualidade de imagem, eu achei que o monitor vai muito bem. Vamos lá, galera, resenha final. Para quem esse monitor vai servir, se vale ou não a pena. Lá no site da Samsung, aliás, o link vai estar aí na descrição, ele tá por R$2.200. Não tá em promoção atualmente, eu já encontrei ele com preço mais barato que isso. Nessa faixa de preço, na minha opinião pelo menos, acaba não compensando, tá? Porém, para algumas pessoas pode ser interessante essa questão de multiplataforma, né? Ele funciona ali Samsung DeX, tem o Game Hub para jogos casuais. Às vezes o cara não tem um PC gamer assim, e aí quer jogar eventualmente, pode simplesmente logar ali no Game Hub e pronto. É outra questão, usar o PC em outro ambiente, né? Com esse monitor, com esse smart monitor, você vai conseguir também. Agora, para quem não é recomendado esse monitor, principalmente para o cara que joga mais no PC do que faz outra tarefa, né? Aí eu recomendo a linha Odyssey da própria Samsung. Tem monitores aí muito bons, o Odyssey G3, por exemplo, com taxa de atualização 144 Hz. Esse monitor aqui tem um painel bem simples, 60 Hz. Para quem joga, não é legal, beleza? Então, basicamente é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Não esquece aí de deixar o like, o seu comentário, principalmente se você é um usuário do Smart Monitor aí da Samsung. Diz pra gente aí o que você achou dele. Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu, fui!